Soldado, ele ainda tá lá? Deixa eu ver. Acho que sim. Voltamos à estaca zero. Primeiro o inimigo. E agora esse sargento louco. E continuamos sem poder buscar água. Não é por nada, capitão. Mas eu tenho tanta sede que seria até capaz de beber... De beber a tinta desse tinteiro! Eu quero beber... Não, eu quero homem! beber... Não Larga faça isso, cabo! Está louco! E depois com o quê? Vamos escrever? Bom, apenas por isso não bebo a tinta. Todos estamos com sede, mas temos que suportar isso como homens. Correto? Sim, senhor. Atenção, aos postos. Sim, senhor. O Chapolin se encarregará da vigilância daquele cantil. As ordens, capitão. Ai... As ordens, capitão. Bom, é que eu ia... Eu já fui. Eu só estava vendo se está tudo em ordem. Pois sim. É porque vão fuzilar quem beber essa água. Sim, eu já sei. Ainda bem que eu não tenho sede. Ah, eu tampouco. Tchau. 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 Tá bem preso? Sim. Sabe, é que eu lembrei que eu tava indo pra lá. Eu me lembrei que estava indo pra lá. Tchau. Tchau. Sabe, eu tava vendo Dê se... graças a Deus que não dei tempo de beber a água. Ou já estaria sendo fuzilado. Me perdoe, capitão, mas é que eu tô com tanta sede que seria capaz de beber toda a água de uma mangueira de bombeiros. Sem ofensa aos presentes. Digo... Não diga nada! Suma daqui! Sim, senhor. Suspeitei desde o princípio. É que, bem... Quieto! Você ia mandar fuzilar a você mesmo? Não, Chapolin, é que também estou morrendo de sede. Ah, sim. E você acha que eu não tenho vontade de pegar esse cantil, abri-lo e beber assim? Hein? Acha que também não tenho vontade de fazer isso? Hein? Sim, claro. É que, na verdade, não há sacrifício mais cruel que esse. Isso digo eu, que vi a morte de dezenas de companheiros. E tem mais.
Parece que ainda estou vendo. Foi durante a Segunda Guerra Mundial, lá no deserto do Saara. Nós fugimos das tropas do Marechal Rommel e o sol batia implacável sobre nossas cabeças. E foi então que eu comecei a ver meus companheiros caírem, um por um. Um por um. E ficavam no chão, torrando debaixo de violentíssimos raios solares. E os abutres voavam, e voavam fazendo círculos, esperando cair até o último homem. Foi horrível! Foi horrível! Nem tava tão gelada. Você decide, Chapolin. Ou sai para prender o Sargento Louco para que possamos sair em busca de água, ou mando te fuzilar por ter tomado a água. Se aproveitam de minha nobreza. Se quiser agora mesmo, eu fuzilo ele, capitão. Como essa missão é muito difícil, o cabo vai te acompanhar. O que foi? Já disse. E tenham muito cuidado porque o Sargento Louco é campeão de tiro ao pombo. Ladrões de água! Acabaram com a água do meu cantil, não é? Vocês beberam toda a água do meu cantil, não é? Eu odeio vocês! Cuidado! Cantil velho, que saudade, quanta mágoa! Quando matava minha sede, tu me amavas e eu te amava. Cantil velho, me roubaram toda a água. Eu tenho tanta saudade de você, meu cantil. É agora, Chapolin, vem! Opa! Chega pra lá! Agora você vai até lá. Passa isso pra cá! Renda-se! Vamos, renda-se! Isso! Calma, peguei! Pronto! Segura ele, Renda-se, sargento! Segura ele! Isso, Chapolin. Não contavam com minha astúcia? Muito bem, Chapolin. Cuidado, aí vem alguém. Calma, eu sou enfermeira da ONU. Vocês não souberam que acabou a guerra? Como? Mas como que acabou a guerra? Claro, o inimigo se retirou tranquilamente sem disparar um único tiro. Suspeitei desde o princípio. Bom, e trouxe água? Sim, mas primeiro os feridos. Vamos, beba isso assim. Eu vou levar a notícia ao capitão. Siga, meus bons. Corre, Chapolin. H2O. Água. Acabou a guerra, capitão! Acabou a guerra! Quê? Acabou a guerra! Quer dizer que podemos ir ao vilarejo beber Mas água? é claro! Siga, meus bons! Vamos! Esperem, um momento. Se vamos ao vilarejo, pelo menos vamos lavar o rosto, não é?
Hã?